Ele Você mama. Ele. E codeta né piu piu assim né. Você mama. Aí é bibiba. Está bom, Tchixi. Família e suja de na suja. Nemo de piva, veste no piva. Nem da cebola. Ilia, Ilia. Dudu. Dudu. Tô a ver te mostra. Mamãe, mamãe. Mamãe, dá os meninos. Não, ai. Espalha. Mamãe.